Agora o seu bairro na TV é aqui na Zona Sul. Confira as melhores ofertas nestes bairros que tem uma grande variedade no comércio. E o Body Shop está aqui na galeria do celular, onde você encontra uma infinidade de produtos, né, Sala? Sim, aqui tem celulares de várias marcas, fones em geral, acessórios para games. Fica aqui no Jardim Satélite, na Avenida Andrômeda, número 1740. Tem o telefone? 3934-8709. Galeria do celular! Vem pra cá! O que o cliente Body Shop tem essa semana aqui na Estilo Auto Vitrais? Promoção em para-brisas. Fora isso, tem também venda e instalações de vidros elétricos, faróis, lanternas, insulfilme, travas elétricas, alarmes, engates, para-brisas, som e acessórios. Lembrando que investindo R$200 na Estilo Auto Vitrais, você ganha inteiramente grátis um almoço executivo aqui na Estilo Grill. E atenção, você que precisa, de repente, de uma manutenção ou uma reforma geral mesmo em cofre, o lugar certo é aqui na Vale Cofres, não é mesmo, Delson? Sim, a gente reforma todas as marcas. E precisou comprar também seu cofre, tem vários modelos, vários tamanhos. Fica aqui na Avenida Andrômeda, número 3.708, qual é o telefone? 3931-6754. Não perca mais tempo, pensou em cofre? Vale Cofres. Cris Ateliê, você já conhece, famosa pela confecção de moda praia, que está em promoção, moda fitness e confecção em geral. E agora uma novidade, viu? Eles também fazem o conserto delivery. Pegam uma roupa na sua casa, consertam e entregam com hora marcada. Eu tenho certeza que tem alguma peça aí que você está precisando desse serviço. Entre em contato, o telefone e endereço está aqui na sua tela. Cris Ateliê. E as melhores ofertas em material de construção você encontra aqui no depósito Tijovale, né, Silvio? Isso, confira as nossas ofertas. Cimento CP2, R$17,90. Gabinete para a cozinha a partir de R$179,90. Portas de alumínio a partir de R$343,90. Telefone endereço está aqui no seu vídeo. Não perca mais tempo, o depósito Tijovale. Aqui é o seu lugar. E você que é empresário da Zona Sul, invista no que é visto. Anuncie no Vale Shop TV através do telefone 3209-0267.